Oi, gente, estou aqui gravando mais um vídeo com vocês. Estou com o aqui, eu estou com sono e estou comendo uma pipoquinha aqui. Pronto, estou sem comer. E aí? E o parque do cinema. E pulando. E logo. Você pode aqui. Aqui. Peraí! Nossa! Um pedaço. Olha, consegui vir pra cá. Que bom. Como é que se faz esse negócio? Peraí. Essas duas fases. Gente. Já virei pra outro jogo aqui. Aqui, gente, voltamos. Isso daqui é legal. Eu sempre atrapalho aqui. Não! Ai, gente. Gente, não se esqueça de esquecer meta de likes, 5 likes e inscritos, vamos chegar a 30 inscritos. Então, vamos lá! Aqui é o meu segundo vídeo e eu tô com soluço retardo. Eu tô aqui gravando um vídeo de parkour. Aquele dali era Skype e agora daqui é Skype do Mega Fundo. Aparecendo mais parkour. Então daqui é parkour. Próximo vídeo, se vocês quiserem, aqui a meta de like de 5. Não, vou ser melhor. 2. E aí eu gravo de Wayne. Oh, nossa, misericórdia. Mas, gente, não se envolve com o negócio, não. Uma minha prima aqui. Ué, você tá ocupada? Nossa, ela nem falou nada. Letícia! Nossa, ela não tá falando nada. Léo! Ah, gente, desculpa com esse grito. Esse grito aí é de quase 6 anos. Nossa, esse soluço. Meu Deus, tá. Horri. Ai, misericórdia. Tô passando aqui de boa. Aí eu vou e pego. Eu sou muito ruim, cara. Que loucura. Mas quase daqui é pequeno, né? Meus vídeos já vai ter capa e vai ser mó legal. Olha, gente, eu irei. Eu irei.
Mas se vocês quiserem mais, só falar que eu. Só comentar aqui. E deixar no comentário que jogo vocês querem que eu jogue. Se vocês quiserem continuação, manda no comentário e deixa muito like.